Olá, amigos! Bom dia para você que está no Brasil, boa noite para você que está no Japão. Sou Robert Ferreira, vou fazer aqui uma explicação sobre como eu monto o meu pedalboard, a cadeia de sinal, quais pedais e em que ordem eu coloco eles. E lembrando para vocês que, a princípio, não existe uma regra, ok? O que existe são caminhos mais utilizados e vou usar alguns deles e depois também vou fazer aqui da minha forma. E para frente eu vou estar mostrando o som de cada pedal também, fazendo o review deles, tá ok? Espero que vocês gostem. A primeira coisa que eu preciso mostrar para vocês aqui, eu fiz uma espécie, esses são os pedais, tudo que eu vou colocar no pedalboard, ok? Mas eu fiz aqui uma espécie de um rascunho, olha. Peguei aqui quatro folhas de sulfite, né, e fiz a numeração certinha, tipo um rascunho dos pedais que eu vou colocar, tá ok? Então eu previamente selecionei a ordem aqui da minha cadeia de sinal dos e também a ordem dos pedais, tá ok? Bom, vou mostrar aqui também de uma vez, né? Nós precisamos ter aqui os cabinhos, né? Vários tipos de cabos de conexão entre os pedais, né? Que vão fazer a ligação. E eu vou fazer o procedimento agora, então, mostrar para vocês como é que eu utilizo o meu pedalboard e a sequência dos pedais aí também, aí a cadeia do sinal. Tudo bem? Bom, o primeiro pedal que eu vou colocar aqui vai ser o meu afinador cromático. Vou entrar com ele exatamente nessa posição aqui, ó. Colocar ele aqui. Meu afinador cromático. Vou colocar todos os pedais, naturalmente eu vou acelerar o vídeo aí, tá ok? E finalzinho então eu vou mostrar a sequência e explicar exatamente a montagem e também naturalmente a cadeia de sinal, qual foi a ordem que eu coloquei. Então. Terminado aí, vou mostrar um pouquinho para vocês aqui como é que funciona aqui embaixo dessa pedaleira, né? Tá vendo? Ficou uma bagunça aqui, olha. Eu vou organizar aqui a parte de baixo agora. Eu tenho aqui a parte de alimentação. Aqui, na verdade, vai estar recebendo a energia. E aí ela manda energia para as duas powers que eu tenho aqui, da Energy 5. E da Fire, né? Então elas vão ser alimentadas aqui. Agora é o momento em que eu vou organizar essa bagunça aqui. Aí o que, que eu vou utilizar? É uma coisa legal, ó. Você compra aí nessas lojas de utilidades, né? Mostrando aqui, ó. Caixinha de utilidades. Eu tenho aqui essas abraçadeiras. Então eu vou utilizar essas abraçadeiras aqui e organizo lá atrás. Tudo bem? Então eu preciso alimentar a própria fonte. Vamos passar por baixo aqui. Vamos ligar ela. Todos aí, botadinho, todos alimentados. Então tá alimentado aqui pela Power Bridge e pela Energy 5 da Landscape. A Energy está alimentando a primeira parte da minha cadeia de sinais. Então explicando,
Eu entrei com a guitarra no afinador, mandei pro pedal de wah-wah e volume, saí do pedal de wah-wah, vim pro compressor da Furman. Do compressor eu vim para o noise reducer, noise redução, né? Aí passei para o flanger. Do flanger, como faz o Van Halen, eu vim para a distorção. Do pedal de distorção, eu já estou sendo alimentado pela Power Bridge, né? Power Bridge da Fire, que é a fonte da Fire, né? Essa fonte aqui eu estou alimentando então esse pedal, falando na alimentação da energia, né? Agora na cadeia de sinais, o pedal já estou mandando para o chorus. Do chorus eu venho para o phase, do phase eu saio para esse delay, vou para esse delay da Fire, aí sim eu venho aqui para o loop core da Nugs e aqui exatamente eu vou sair para o ampli. Então eu vou entrar lá no começo, no pedal de afinador, vou transitar por todo esse sinal e mandar aqui para o Nugs. Essa é a minha forma de atuação. Aqui, pessoal, então, tudo ligadinho, tudo alimentado, ó, perfeitamente, tudo certinho. O LED dele ligado, ó, da pedalboard. Se quiser mudar de cor aqui, ó, aí, mudou de cor o fundo, né? Depois eu vou fazer um review de cada pedal. E vamos encerrando por aqui. Isso aí, inscreva no canal. Se você inscrever no canal, eu deixo você ser fã do Landau. Grande abraço, fui!